Você aceita uma oração sobre a tua vida nessa hora? Se você aceita, por favor, fique até o final deste vídeo, curta o vídeo e comente. Amém. Vamos orar em nome de Jesus. Senhor Deus e Pai, essa pessoa que parou para receber essa oração, Senhor, eu peço para que o Senhor Pai querido visite essa pessoa agora, onde quer que ela esteja, Senhor. Toque no coração, tira, Senhor, do coração dessa pessoa toda tristeza, Pai, que ela possa estar tendo. Tira do coração toda angústia, toda aflição, Pai, toda depressão em nome de Jesus. Pai querido, entra, Pai, com providência sobre a vida dessa pessoa, Pai. Senhor, não permita com que ela perca, Pai, a fé que ela tem na Tua presença. Senhor Deus, mostra, Pai, para ela que Tu és um Deus, que Tu és um Deus que opera, Senhor, um agir sobrenatural. Pai, em nome de Jesus, muda o cenário sobre a vida dela. Pai, para a honra e glória do Teu nome, amém. E se você recebe essa oração, já deixa aqui nos comentários o Teu